Esta vida interior, levada pelas leis internas, ela se apresenta para nós de duas formas. Tem momentos em que nós somos levados a viver esta vida interna, somos levados a viver esta vida verdadeira bem suavemente, de forma que a gente quase não perceba que está começando a viver esta vida conscientemente. Então, isto é uma forma que as leis interiores usam para nos colocar nesta realidade. Então, nós vamos vivendo isto sem nos darmos conta. Vamos passando para essa consciência interna, vamos percebendo que a nossa vida externa, que a nossa vida material, para nós já não tem a mesma atração, mas isto é feito muito suavemente em alguns casos. E em outros casos, nós somos levados a isto por fatos inesperados. Então, de repente, acontece algo conosco ou acontece algo em nossa vida, algo muito forte, algo muito consistente, e nós então, não gradualmente, mas nós, como uma conversão, vamos nos interessar de repente pela vida interior e vamos perder o interesse como tínhamos pela outra parte da vida, por esta vida externa e material.